Fechei ano passado, em setembro. Ano passado? É, foi bem recente, foi bem recente. Isso tudo veio porque quando eu acabei minha carreira no kart em 2020, eu fui para Fórmula 4, depois eu fui para Fórmula Renault, né, que juntou, que chama Freca, é, mas juntou a Renault com uma outra categoria, e eu fiz parte da equipe do Fernando Alonso de Fórmula. Tá. E eles nunca tinham tido pódio, acho que nem no top 10 eles tinham chego, e naquele ano eu fiz acho que 3 pódios, é, sabe, sempre estava lá na frente, do meio do ano para frente, e ele já ficou ciente de quem eu era naquele ficou, momento. Ficou em evidência. Não, né? Não tá só na empresa, tá, tem um padrinho ali agora de olho. Exato. Assim. Pô, e baita padrinho, hein? Não tem como ter melhor, pra tá falar a verdade. Tá na última prateleira aí dos pilotos, né? Ele, pra mim, é um fenômeno. É, meu de tudo, né, cara? Puta merda. Falando da academia, então, de jovens pilotos do Fernando Alonso, como é que funciona? Você tem bastante contato direto com ele? Qual que é o tipo de estrutura? Qual que é a diferença e os pontos positivos, vamos dizer, de você fazer parte de um programa como esse de jovens pilotos do Alonso? Assim, é muito bom, porque assim, você tem um padrinho na sua carreira como Fernando Alonso, primeiro que é um nome muito forte, né? As pessoas têm muito, né, criam expectativas em cima de você, tanto porque ele sempre está envolvido nas coisas. Ele se envolveu muito na minha temporada de Fórmula 3 esse ano. A gente fez muito simulador junto, a gente treinou bastante. Pô, junto. Que legal. Cara, ele é um cara que não é só que ele coloca o nome no negócio e larga. Ele está muito, entendeu, envolvido ali no dia a dia. Assim, da... Ele não é um cara que eu falo diariamente. Claro. Mas assim, é um cara que qualquer tipo de dúvida que eu tiver, eu pego meu celular aqui agora, você chamo tem ele no WhatsApp a ele, e a gente está... Entendeu? É um cara que eu tenho total acesso para chamar a qualquer momento. Pô, que legal, e ele vai estar ali para qualquer coisa que eu precisar. E eu acho que isso é algo importante, porque muitas pessoas fazem isso hoje em dia, mas eles só colocam um nome, entendeu? É isso aí. E mais nada. Contrata uma equipe boa e fala assim... É, exato. Meu nome tem peso, tem então vários, vou carimbar. Tem vários mesmo. Vários pilotos que colocam o nome na equipe, mas não se envolvem na a maioria no dia a dia. Das equipes de kart que tem hoje em dia com nome de... Os chassis que tem nome de piloto, mas é só... Nada, os caras não se envolvem absolutamente nada. Eles só colocam o nome bonitinho ali pra estar envolvido no kart. É, mas... faz um troquinho extra. Que pra eles não é... Mas é importante para o nome deles estar tá vivo, claro, no meio de tudo, claro, isso. Entendeu? Cara, mas é legal isso, porque eu que estou de fora, principalmente, você está dentro, o Bruno está infinitamente mais dentro que eu nesse assunto. Você vê que o Alonso é um cara que ele não é um cara que está sempre aparecendo, querendo mídia e tal. Então é um cara que o dia que chegar numa equipe e falar, ó, esse cara é bom, chegar para 3, 4, os caras vão sentar e ouvir. É que o Alonso, ele é, não vamos nem discutir sobre a isso. A qualidade não tem nem... Não, o cara é muito diferenciado, esquece. E continua provando, não precisa mais provar nada para ninguém e continua provando. Não, só que ano... quando você tem uma academia de jovens pilotos do Alonso, que é um cara muito diferenciado, e esses pilotos foram selecionados por um cara diferenciado, é claro que existe uma expectativa grande e todo mundo olha e fala, meu, se o Alonso escolheu esse cara aí, vamos entender porque alguma coisa de especial com certeza tem, né? Cara, o que aconteceu comigo esse ano foi muito isso. Tipo, eu nunca fui um cara de todo mundo olhar no Brasil, entendeu? Eu tinha meus resultados, mas eu nunca fui um cara que todo o Brasil sabia que eu tava caminho da Fórmula 1. Não, pelo contrário. Eu acho que dos brasileiros, provavelmente eu era um dos que era menos visado. Mas a partir do momento que o Fernando entrou na minha carreira, tudo mudou, eu diria. E como é que foi o contato? Primeiro. Assim, eu tava sofrendo com essa questão de management, né? Na época eu não tinha... pessoas certas ao meu lado, não que não eram certas, mas pessoas que não tinham a influência necessária para me colocar nas equipes importantes e nas posições importantes, porque vocês sabem que o esporte é uma política pura, entendeu? No final das contas, as equipes sabem quem é o piloto que tem as pessoas importantes por trás, quem é que tem que andar bem, quem é que tem que andar mal. É um esporte que é um pouco complicado. No final, não é que o talento não conta, mas ele não conta sozinho, né? O talento, e você tem as pessoas ali que acabam decidindo a dança das cadeiras ali, quem vai andar em qual lugar, né? Se você não estiver conectado, exato, com uma delas... Ô, mas quantos anos você tem? 18. Pô, mas lá no negócio do Alonso, ensina da entrevista também? O cara fala bem, né? Vê, né? O cara fala bem. Assim, cara, tipo, o Fernando, depois que ele entrou na minha carreira, o contato veio na Áustria, quando meu pai foi para uma etapa de Fórmula 1.
Eu não sei de verdade por que, que ele foi parar naquela etapa, mas ele foi. É, eu acho que foi o convite de um amigo e tudo, e ele tava lá com a FIA e tudo. Ah, era a Federação Brasileira de Esporte, né? Porque hoje minha família, a gente começou com absolutamente nada no esporte e hoje em dia a gente tem grande influência dentro, né? Hoje a gente é sócio majoritário da Stock Car. E a gente está influenciado em toda a TCR, Turismo Nacional e outras categorias no Brasil. Então, assim, meu pai tem uma boa relação com a CBA, né? A Federação Brasileira de Automobilismo. E aí ele foi para essa corrida de Fórmula 1. E aí eu não sei quem apresentou quem ali, porque são três donos da A14, é o Fernando, né, o Albert e o Alberto. O Alberto é o cara que tá sempre com o Fernando na pista, que é o cara que tá apoiando o Fernando em qualquer momento que ele precisar, e o Albert é o cara que tá comigo hoje em dia, que fica do meu lado para tudo. E meu pai conheceu o Albert. E aí, a partir do momento que ele conheceu o Albert, ele falou, pô, mas eu conheço esse menino correu na... E aí, foi indo assim, e aí entra o Straight, que é o meu coach hoje em dia, que é um ex-piloto também, brasileiro, foi um dos maiores, né, que infelizmente não teve a oportunidade de se manter na Fórmula 1, mas... Mas tinha talento de sobra. Tinha talento de sobra. Caso tivesse, de repente, com as pessoas certas, exato, na hora certa, poderia ter andado na Fórmula 1, Ele até tava no lugar certo, só que aí ele acabou se ferrando, pelas histórias que eu vi, ele tava na Toyota, e aí tinha japonês ao mesmo tempo lá. Tinha e aí outros caras com uma preferência japonesa. Dificultou, a política não tava mas a favor fez uma dele. Baita carreira profissional no Japão. Fez. É um piloto. Ah, ele só não fez na Fórmula 1, mas em outras categorias ele se deu muito bem e depois ele virou o top dos coaches hoje em dia, a gente sabe. Concordo. E tem um total respeito lá. E aí o Albert tinha contato muito bom com o Straight e falou, você acha que esse menino... O Straight já era envolvido com a A14. Sim, porque um dos meninos que tá na A14 hoje, que tá na Fórmula 2, que é o Clement Novalak, ele é piloto do Straight. Tá, legal. E aí o Albert falou, né, todo mundo sabe que o Straight entende do esporte, o Fernando, mesmo ele sendo um piloto de Fórmula 1 absurdo, ele não consegue seguir todas as categorias de tudo. Acompanhar todo mundo. Né? Ele segue a Fórmula 2 e a Fórmula 3, mas eu não corria lá na época. E aí perguntaram pro Straight e ele falou, cara, eu já tentei trabalhar com esse menino há 3 anos atrás, infelizmente não deu por alguns motivos, mas, cara, total interesse, super legal, se vocês puderem assinar com ele, pelo menos faz essa história que eu ouvi, vão com tudo e eu gostaria de estar junto. E foi o que aconteceu. Aí o Albert juntou o Straight comigo e, cara, a gente fez um time absurdo, que hoje que legal, eu cara. Tô bem encaminhado. Pelo campeonato dá pra ver mesmo. Tá tudo bem, tá, né? Tá ótimo. Ruim não deve estar, né? Não, com certeza não. E falando, continuando nesse assunto da academia do Fernando Alonso, chama A14, né? Isso. Da A14. Falando um pouco de futuro, né? Que você deve ter definido aí os objetivos, quais são os seus objetivos como piloto profissional, as próximas categorias, num curto, médio prazo aí, onde você gostaria de estar no longo, né? Como é que tipo de estrutura e como é que a A14 pode te ajudar a conquistar e atingir esses objetivos? E quais são os objetivos? Conta. Bom, meu objetivo principal é, lógico, é chegar na Fórmula 1 e me tornar um piloto bem sucedido lá, né? Eu não quero só chegar na Fórmula 1, porque a partir do momento que você chega lá, muitos pilotos querem chegar lá. E você fica um ano, não tem resultado e cai pra fora. Quem lembra de você e o que você fez lá, muito difícil, né, cara? Não construiu uma carreira lá. E aí você investe aquele caminhão de dinheiro para chegar até lá, você perde oportunidade em outras categorias muitas vezes, porque você quer Fórmula 1 de todos os jeitos, faz um ano e cai para fora e você perde tudo, né? Você perde seu rumo. E meu objetivo é chegar na Fórmula 1 e me manter lá com bons resultados. Eu acho que a A14 hoje é a principal fonte que pode me levar à Fórmula 1, né? Os contatos do Fernando, eu acredito que se ele pegar o telefone dele e digitar o nome de qualquer team principal da Fórmula 1, vai estar lá o número. E vão responder. E vão responder. Nem que seja, cara, não importa o horário, falar que o Fernando Alonso me ligando, o que que esse cara quer? Nem que seja para falar, temos já a equipe do ano que vem, mas não vou esquecer. Exato.